Você gritar, eu... Daqui a pouco a mudinha vai falar, sabe isso? Tadinha, minha sorte. Na frente de casa, hein? Sai de perto, sai de perto. Se sai de perto, deixa o carro aí. Sai de perto, deixa o carro aí. Oi, eu já cheguei e falei, sai daí, eu não quiser descer. Dorme aí. Se nós sabemos, né? O que vocês querem? Começar na minha frente, Paulinho. Paulinho entrou na minha frente, eu falei, passa, Paulinho. Aí eu tenho o suficiente pro carro. Rapaz, desceu do carro? Já. É louco, cara. Ué, acabei de comprar o carro agora à tarde, cara. Deixei ali, ó. Só que aconteceu aqui, não pegou, só foi Deus. Ó, o meu carro, a telha passou em cima do meu carro, caiu lá no Valmir lá. A telha. Meu carro tá ali do lado aí, ó. Rapaz, o poste quebrou na ponta aí, não quebrou o Quebrou o poste? meu aqui, quebrou o poste. Rapaz do céu. Ainda bem que eu deixei o carro pra fora hoje, se tivesse lá, ó. Tá aqui fora do lado. Passou em cima do carro, caiu lá na sua quadra, a telha. Misericórdia. E aí? Você viu que cena, mano?